Todos, senhores conselheiros que estão nos assistindo, vamos dar início à reunião do dia 12 de março de 2019. Havendo quórum, declaro instalada a reunião. Indago dos senhores conselheiros se podemos considerar aprovada a ata da reunião anterior. Todos de acordo, então a ata está aprovada. Comunicações da presidência. Eu tive ontem em Brasília para tratar de temas relacionados à Previdência, a questões no Supremo, na Procuradoria da República. Na Procuradoria da República, especificamente, tive assinando um convênio para cuidar das nascentes, né? Um convênio que envolve meio ambiente. É uma atuação nacional do Ministério Público, do Conselho Nacional de Procuradores Gerais e do Conselho Nacional do Ministério Público, uma atuação ambiental de proteção, chama-se Água para o Futuro, e nós vamos proteger, né, todas as nascentes de água do país. Pude relatar aquilo que o Ministério Público de São Paulo já faz há muito tempo. Os GAEMAs têm, por atuação específica, a proteção das bacias hidrográficas e das nascentes. O trabalho de São Paulo foi reconhecido como um trabalho não só pioneiro, né? É sempre lembrado o ministro Herman Benjamin como um dos pioneiros desta proteção ambiental, mas eu aqui também refiro, né, a Edis Milaré e tantos outros colegas que também atuaram com muito brilho nessa nossa área ambiental, que até hoje é uma referência interna da instituição. E também combinei com a senhora Procuradora-Geral da República a realização de um Instituto Mundial de Prevenção ao Meio Ambiente, que vai ficar, evidentemente, sob presidência, neste primeiro momento, do Brasil e da Procuradora-Geral da República, mas terá sede na ONU, junto, né, aos órgãos mundiais de proteção. É importante que o Ministério Público brasileiro possa estar presente, enfim, nessas questões ambientais que são mundiais e são, enfim, escopo do Ministério Público, né? E nós temos muito o que mostrar na proteção. Também conversei com a senhora Procuradora-Geral da República a respeito, das iniciativas para, igualdades de gênero no Ministério Público. A Procuradoria-Geral da República tem uma preocupação específica, o Conselho Nacional do Ministério Público tem uma preocupação específica. Vai haver em breve uma reunião aqui na região Sudeste, ainda a definir o local, provavelmente no Espírito Santo, que tem uma procuradora-geral que é mulher, é uma colega de extrema competência, mas também nos comprometemos a dar todo o apoio necessário ao evento e fazer também aqui na região Sudeste o mesmo brilho. E também pude mostrar um pouco do que fizemos já aqui em São Paulo a respeito disso. A doutora Joiese tem uma atuação, né, de coordenação, da área, né, das questões na gestão, né, e também temos na Procuradoria-Geral, na Corregedoria, enfim, essa é uma preocupação que temos bastante, importante. Também tive a oportunidade de discutir questões no Supremo. A senhora corregedora colocou uma questão que eu pude discutir ontem com o ministro Alexandre de Moraes, que é uma questão, que envolve a tramitação direta dos inquéritos policiais entre o Ministério Público e a polícia, no Mato Grosso, né, isso foi objeto de uma resolução da Corregedoria-Geral da Justiça, que foi questionada no Supremo pelo Sindicato da Polícia Civil. Mas essa é uma questão nacional. Até aqui em São Paulo, agora, nós já estamos nos preparando para essa tramitação direta, a partir também de uma resolução da Corregedoria-Geral de Justiça aqui do Estado. E, graças a Deus, com a modernização eletrônica que nós estamos realizando, vai ser até muito mais fácil. A tramitação, será sempre, né, por via eletrônica. De toda maneira, o relator é o ministro Alexandre de Moraes, e essa é uma questão que vai estar na nossa pauta do Conselho Nacional de Procuradores Gerais. Eu já tive uma conversa inicial, mas nós vamos preparar, evidentemente, material. Ficam todos convidados, a corregedoria, todos os senhores conselheiros, para preparar material, para que a gente leve aos ministros do Supremo, para mostrar que isso traz, na verdade,
é menos uma questão corporativa e muito mais uma questão de celeridade, né? Pude mostrar ao ministro, que aliás conhece bem a realidade, né? Foi secretário de segurança e sabe que a tramitação burocrática é a pior coisa que pode ter para uma apuração policial criminal, que depende de agilidade, depende de, né, de, enfim, uma conjugação de esforços na solução dos problemas. Então, saí animado da conversa, mas evidentemente essa é uma questão que nós vamos precisar trabalhar bastante lá em Brasília. Também pude conversar com o deputado Herculano, que é deputado da. Ele chefia a bancada. Ele faz a coordenação da bancada paulista, né? Ele é o coordenador, foi reeleito para coordenar a bancada paulista lá. E aí tratamos das questões da Previdência. Preocupante a conversa, né? O governo agora resolveu jogar o jogo, né, para aprovação da reforma da Previdência, o jogo político, né? E isso também vai exigir que nós também possamos levar, né, as nossas reivindicações, nossa posição. Ontem mesmo à noite tive uma conversa lá em Brasília com o presidente da associação, né, e nós acertamos as estratégias que vamos ter. O presidente da associação chegou ontem, porque hoje tem uma reunião de manhã na CONAMP a respeito da Previdência. E aí nós, enfim, trocamos as impressões necessárias para poder realizar o nosso trabalho a partir de já, né? A gente já está fazendo, eu já tive conversa, a gente está aguardando as questões que vão surgir, mas, de novo, vai ser uma pauta bem, bem difícil e dura para nós, né? Então, essas são as notícias, né, daquilo que tivemos ontem, e é importante comunicar isso a esse egrégio conselho. Vamos passar agora a comunicações dos senhores conselheiros, pela ordem aqui da reunião de hoje. O doutor Del Campo não está presente, doutor Rochel. Transmito meu bom dia a todos e desejo uma reunião de profícuo trabalho. Muito obrigado. Pois não, doutor Rochel, doutora Joiese. Bom dia, senhor Procurador-Geral, senhora Corregedora, senhor Secretário, colegas conselheiros, funcionários, imprensa, todos que nos assistem. Apenas desejar que tenhamos um dia de muito trabalho e muita tranquilidade e serenidade, que é o que estamos precisando no momento. Obrigado, doutora Joiese, doutor Rossini. Senhor Presidente, bom dia. Senhora Corregedora, bom dia. Senhor Secretário, bom dia. Conselheiras, conselheiros, pessoas presentes aqui, os servidores, aqueles que nos assistem agora, em definitivo, pela rede, né? Todos. Eu queria dar destaque, muito, muito rapidamente, a informação que eu recebi ontem, das mãos do doutor Eduardo Mistrorrigo, que ele fez a redação, acabou a redação do ato que regulamenta aqui a disciplina, a composição dos atos em atos de improbidade, e já está lá na Comissão de Regimento e Normas, né, acho que do órgão especial do Colégio de Procuradores, para ser levado a plenário para. Então, acho que é uma comunicação importante, que é uma expectativa grande. É importante que a gente possa ter essa regulamentação, isso é muito Isso. Então, importante. o relator parece que já se desincumbiu do trabalho dele, a quem acho que eu acompanhei parte do trabalho, e eu queria aqui dizer da minha satisfação e da minha alegria. É só essa a minha comunicação. Obrigado. Muito bom, boa notícia. Para complementar, senhor presidente, eu recebi também uma cópia e estava aqui para dizer que vou passar para todo mundo. Eu recebi ontem, certo? Vou tirar uma cópia de cada um aqui, ou vou pedir para ele que me mande por via eletrônica, para que a gente possa ter conhecimento desse texto, que será o texto que será levado ao plenário do órgão especial, e para a gente poder também analisar e ver se a gente ainda tem mais alguma sugestão a dar para esse trabalho seja concluído e concluído o mais rápido possível. Muito bom. Doutor Juliotti. Senhor presidente, senhora corregedora, senhor secretário, caros colegas, conselheiros, caros colegas que nos assistem, senhora jornalista, senhores funcionários. Senhor presidente, eu fui procurado por alguns colegas aqui do prédio, alguns promotores, preocupados com o volume de pessoas que adentram o Ministério Público, né?
Então, eu estou fazendo a pedido desses colegas e também nós tivemos alguns eventos aqui no Conselho também, na necessidade de se implantar aí um novo sistema de segurança para entrada e saída no prédio. Então, eu estou fazendo um requerimento, eu vou protocolar. Isso já é uma reivindicação. Eu sei que outras promotorias aqui no prédio já fizeram, mas eu estou reiterando que seja implantado com urgência um sistema de segurança na portaria, na entrada do estacionamento do edifício sede, inclusive eventual identificação biométrica, tendo em vista o excessivo aumento excessivo de pessoas que procuram o Ministério Público. Acho que é urgente que se estude ou que se faça algo nesse sentido. Gostaria que o senhor pudesse também fazer algum comentário a respeito da reforma que está sendo feita no prédio. Nós temos alguns tapumes. Esse tema foi tratado nas famosas redes sociais sobre a segurança do prédio. E o último, que também os colegas me perguntam muito, é bom que o senhor fale isso para todos, a respeito do concurso de ingresso, que não saiu o edital, se vai sair o edital. São essas minhas... Uma boa oportunidade. A questão da segurança interna, nós já temos um sistema de segurança, que evidentemente funciona, inclusive com a polícia militar, aqui nas entradas do prédio, e agora implantamos aqui os crachás, né, que enfim identificam a todos, e esses crachás são importantes para a segurança interna, e é um sistema bastante importante, né? Nós estamos também trabalhando para implantar essa questão biométrica, como o Dr. Giuliotti se referiu, mas aí sempre depende de um investimento tecnológico maior. Mas essa preocupação é válida, é importante. Vou levar de novo a diretoria geral para pelo menos dar uma resposta de a quantas anda essa questão, né? A ideia é que a gente possa ter mesmo um sistema que identifique todos os que ingressam no prédio, funcionários ou promotores. A gente já tem, enfim, evidentemente um sistema de segurança, mas as questões de segurança são sempre renovadas, né? Porque, enfim, novos problemas sempre surgem, né? A questão da reforma do prédio, esse período de chuvas, né, fez com que nós detectássemos problemas na parte externa do prédio, né? Nós tivemos aí episódios sem maior repercussão, mas, enfim, caiu um pedaço da fachada externa de um lado, caiu um pedaço da cobertura externa de outro, dados essas fortes chuvas aí que estão assolando aí a cidade nesse período. Então, nós contratamos uma empresa para fazer uma verificação completa, né, da fachada, das condições, enfim, do prédio. Também já é um prédio antigo, né, é bom sempre fazer. E aproveitamos também para fazer uma análise da segurança completa, né? Tem, enfim, passa metrô aqui por baixo, passa... Então, é sempre bom que a gente possa... fazer uma vistoria completa de todas as questões que envolvem a segurança do prédio. Então, isso tá contratado e está sendo já realizado para que todos tenham tranquilidade para trabalhar aqui no prédio. Né? E a terceira questão, eu abro de novo a palavra, do concurso de ingresso já está autorizado, deve sair agora publicado, né, o edital, né, se já não... Já autorizei a publicação, talvez saia amanhã o edital, preciso checar com a diretoria-geral, porque eu já autorizei a publicação, e aí a gente já começa a tratar da escolha da banca, né, e da realização do concurso. Então, já estamos aí com ele em pleno andamento aí. Eu só não tenho certeza se sai amanhã, porque eu autorizei na sexta-feira a publicação, então só preciso ver se a diretoria-geral conseguiu terminar uma questão burocrática lá para publicar, mas se não for amanhã, sai, ainda nessa semana sai, doutor Giuliotti. Obrigado pela lembrança. Pois não. Senhor presidente, pela ordem, eu gostaria de aderir à preocupação do doutor Giuliotti com relação à segurança. E fazer um comentário em acréscimo, nós temos aqui dentro do prédio 4 caixas eletrônicos, além do banco, né? Isso é entre aspas, é um conforto a todos os funcionários e membros que deve ser preservado, mas nós temos, todos nós temos informação pela mídia, né, de que esse é um alvo relativamente fácil,
para quem tem intenção de... Tem mais intenções, vamos dizer. Na medida de alguns eventos que têm ocorrido em data recente, não é difícil imaginar que alguém possa acessar o nosso prédio nas condições de segurança que nós temos hoje, né? Então, eu realmente quero fazer adesão. Eu acho que há medidas emergenciais que não teriam um custo tão elevado nós deveríamos pensar nisso. Eu até, se for o caso, me proponho a participar, né? Acho que o doutor Giuliotti também. Há pessoas estranhas que têm acesso ao nosso prédio, vêm para ir no andar, passeiam pelo prédio, e não é difícil imaginar que possamos ter um problema muito sério aí no térreo. Ou até no 11º andar, onde ficam os dois caixas eletrônicos. Muito obrigado. Pois não. Vou tomar cuidado com essas questões e vou pedir para a diretoria-geral. Bom, está sempre à disposição dos senhores, né? Se vocês quiserem. Uma reunião. O Paulo Sérgio, o doutor Paulo Sérgio saiu do evento das mulheres, que ele tinha uma reunião com a questão da segurança do prédio, na sexta-feira à tarde. Eu tenho certeza que está andando, que essas questões estão avançando, isso eu tenho absoluta certeza. Agora, talvez fica aqui a sugestão do senhor secretário marcar uma ida dos senhores conselheiros. Ou chamar o senhor diretor-geral aqui no conselho, num dia, se os senhores quiserem, para conversar, trocar ideias e fazer sugestões, que, gente, são sempre muito bem-vindas aí, sobretudo colegas que conhecem bem a área da segurança. Isso é importante. Doutor Hamilton. Senhor procurador-geral, senhora corregedora, ilustres colegas, desse colegiado, pessoas que nos assistem, colegas que nos assistem, servidores, bom dia a todos. O meu registro vai no sentido de prestar solidariedade ao povo paulistano, ao povo da Grande São Paulo, da região metropolitana, em razão do infortúnio ocorrido por ocasião das chuvas que aconteceram nos últimos dias e que geraram tantos óbitos e tantos problemas de ordem pessoal, de ordem patrimonial, uma grande camada da população. E esse registro de solidariedade, ele vai além de apenas um registro de solidariedade, ele vai também um alerta, porque isso acontece também, evidentemente que existe a força da natureza, o imprevisto, lógico que existe, mas existe o previsto. Uma política pública urbana, bem desenhada, bem pensada, poderia amenizar situação como essa. Nós temos uma impermeabilização do solo excessiva, uma política pública e legislação que possibilita cada vez mais ilhas de calor e impermeabilização sem a possibilidade de escoamento natural de água. Então, a gente, nesse momento, e cabe esse registro aqui, a gente, lógico, a gente fica enlutado pela população, a gente fica condoído pela população, porém, a gente tem que fazer esse registro também. Não é só a solidariedade pelo o dano ocorrido. É também a hora de fazer um alerta, porque a tendência é que, se nós continuarmos com esse nível de impermeabilização do solo, sem adotar mecanismos de política pública urbana que venham a trazer solução a situações como essa, nós vamos chorar mais no futuro ainda. Então, eu vi a preocupação de Vossa Excelência participando no Conselho Nacional do Ministério Público e também daquele colegiado com relação à questão das nascentes, questão do meio ambiente. É evidente que o meio ambiente natural é uma preocupação e tem que ser muito grande mesmo, mas nós temos, principalmente nas grandes metrópoles,
o problema do meio ambiente urbano, que, desculpe o trocadilho, deságua neste tipo de infortúnio, porque além das 12 vidas levadas, nós temos vidas que vão demorar a ser construídas em razão do ocorrido. E, então, a atenção especial do Ministério Público, que tem sim como interferir em melhores políticas públicas urbanas, seja na área da gestão, da mediação, seja com instalação de inquéritos, propositura de ações civis públicas, no sentido de melhorar esse quadro. Eu acho que a gente tem que alertar as autoridades que não adianta apenas vir com o socorro, existe a prevenção. E essa prevenção não é adotada. Então fica aqui o meu registro, a minha solidariedade, a minha tristeza de ver essa situação, mas essa situação, como é que eu posso dizer? É previsível, não nesse patamar, mas é previsível que se você tomar algumas atitudes, você conseguir, pelo menos, minimizar esse sofrimento. Então, eu gostaria de essa oportunidade, e cada vez mais a gente tem a oportunidade de falar com o povo, porque agora está aberto ao povo para ouvir, que o Ministério Público se indigna. Né? O Ministério Público fica indignado porque não é possível que a gente só venha atribuir as forças da natureza. Existe também como é que eu posso dizer? Um mau direcionamento de políticas públicas urbanas que acabam recrudescendo esse quadro. Eu gostaria de fazer esse registro, senhor Procurador-Geral. Muito bem, doutor Hamilton, muito bem lembrado e o registro com muita pertinência. Doutor Olheno. Senhor Procurador-Geral, senhora Corregedora, senhores conselheiros, todos aqueles que nos assistem, que nos auxiliam, desejar a todos uma boa reunião. Obrigado, doutor Olheno, doutora Ana Margarida. Senhor Procurador-Geral, senhora Corregedora, senhores conselheiros, bom dia a todos. Comunicações. Muito bem, doutor Sabella. Doutora Tereza. Apenas desejar, senhor Procurador-Geral, um bom dia a todos os presentes e a todos aqueles que nos assistem. Obrigada. Pois não. Só para encerrar, eu esqueci, são coisas importantes, embora tristes, né? Comunicações de pesar, profundo pesar pelo falecimento do senhor Nelson dos Santos Pereira, que é pai do doutor Nelson dos Santos Pereira Júnior, primeiro promotor de justiça do terceiro tribunal do júri, e o falecimento do senhor Eduardo Vitor Neves Canto, que é o pai do doutor Eduardo Olavo Neves Canto Neto, que é o 13º promotor de justiça de enfrentamento da violência doméstica. Vamos dar, então, início a ordem do dia, primeiro item da pauta, manifestação de interesse das entrâncias final, intermediária e inicial. Passo a palavra ao doutor Olheno, secretário para comunicação. Bem, nós temos aí vários cargos vagos para colocação e manifestação de interesse, pela primeira vez dentro das novas regras aprovadas por este conselho no começo do ano. Com prazo de 5 dias para as manifestações de interesse e os cargos que se propõem a sejam colocados em edital de manifestação de interesse para essa próxima movimentação da carreira são os seguintes. Em entrância final, 1º da capital, 6º de Indaiatuba, 6º de Limeira, 10º de Limeira, 20º de Osasco, 19º da capital, 4º de Andradina, 2º, 3º e 4º de Caraguá, 4º de Suzano, 1º de Suzano, 3º de Itapeva, 3º de Ferraz, 8º de Assis, 8º e 7º de Rio Claro, 10º de Ribeirão Preto, 3º de Bragança Paulista, 12º, 69, 87 e 97 da capital, 3º de Cotia, 1º de Francisco Morato, 2º de Francisco Morato, 5º de Guarulhos, 20º de Guarulhos, 2º de Itapevi, 2º de São Bernardo do Campo, 13º de São Bernardo do Campo, 5º de Suzano, 15º de São José do Rio Preto e 6º de Ourinhos. De entrância intermediária,
terceiro de Arujá, segundo de Caeiras, primeiro Cajamar, primeiro Cruzeiro, quarto Cubatão, segundo Embu-Guaçu, quarto Franco da Rocha, terceiro Jandira, primeiro Leme, primeiro Mairinque, primeiro Mairiporã, terceiro Matão, primeiro Mococa, primeiro Peruíbe, segundo Peruíbe, terceiro Peruíbe, quarto Poá, segundo Ribeirão Pires, quarto Ribeirão Pires e primeiro de São José do Rio Pardo. Com relação às entranças iniciais, em conversa com a Procuradoria Geral, a subprocuradoria em que trabalha o Dr. Mário Sarrubo e a assessoria de designações, conversas já tidas aqui também neste conselho, serão colocadas para manifestação de interesse todas as iniciais, com o compromisso de colocação em concurso de provimento daquelas iniciais que serão, cujo critério seja definido por remoção, para que a gente possa ter aí uma movimentação de inicial também, e para um segundo momento de iniciais com questões iniciais com questões que tenham realmente necessidade de provimento. A gente já temos pedidos da corregedoria em relação a alguns cargos que têm necessidade de provimento imediato, temos recebido ofícios de câmaras, de vereadores, pedindo provimentos de alguns cargos. Então, dentro de uma análise da possibilidade da equação entre o número de substitutos necessário para que a gente possa ter uma sobrevida até o próximo concurso ser, né, finalizado, a gente tem algumas iniciais que realmente necessitam de provimento. Isso vai ser uma conversa com corregedoria, com assessoria da Procuradoria-Geral, com a Subprocuradoria-Geral, com o próprio Procurador-Geral, para que a gente possa fazer um rol de iniciais que devam ser colocadas também por promoção. As iniciais que estão vagas são: segundo Guariba, primeiro Pirajuí, primeiro Pitangueiras, primeiro Santa Fé do Sul, segundo São Manuel, segundo Tanabi, segundo Mirandópolis, segundo Conchas, primeiro Cravinhos, primeiro Igarapava, segundo Jardinópolis, segundo José Bonifácio, primeiro Lucélia, segundo Tupi Paulista, primeiro Itápolis, primeiro Presidente Epitácio, segundo Santa Isabel, segundo Serrana, segundo Paquembu, terceiro Adamantina, segundo Bertioga, segundo Cerqueira César, segundo Descalvado, segundo Iguape, primeiro Ilha Solteira, primeiro Miracatu, primeiro Mongaguá, primeiro Monte Alto, segundo Pirapozinho, primeiro Promissão, segundo Racharia, terceiro Santa Fé, Aguaí, Apiaí, primeiro Barra Bonita, primeiro Buritama, Caconde, Chavantes, primeiro Cerqueira César, primeiro Guararapes, primeiro Itararé, Itaporanga, primeiro José Bonifácio, Macaubal, Miguelópolis, primeiro Mirandópolis, Mirante do Paranapanema, Pirangi, segundo Orlândia, Ouroeste, segundo Epitácio, Santa Cruz das Palmeiras, São Miguel Arcanjo, segundo Vargem Grande do Sul, segundo Ilhabela, segundo Miracatu, Nova Granada, Cesário Lange, Auriflama, segundo Bariri, primeiro Campos do Jordão, Cananéia, Cosmópolis, Guará, Iepê, segundo Ilha Solteira, segundo Jacupiranga, Junqueirópolis, segundo Novo Horizonte, primeiro Palmital, segundo Paraguaçu, Paulista, Paranapanema, primeiro Piedade, Rio das Pedras, primeiro Serrana. São essas as promotorias que se pretende colocar em manifestação de interesse nesta semana. Muito bem, todos estão de acordo? Estão colocados por manifestações de interesse. Item 2 da pauta, edital, entrância final, cargos fixos. Também passo a palavra ao senhor secretário. Eu gostaria de retirar de pauta esse item, tendo em vista que, como nós vamos fazer a manifestação de interesse de várias finais, para que a gente faça um concurso único de cargos de final, tanto os cargos fixos da capital, quanto os cargos que estão vagos de Jacaré e os do interior. Então, eu estou retirando de pauta, senhor presidente. Pois não. Item 3 da pauta, transferência de Procuradoria de Justiça. 19º Procurador de Justiça da Procuradoria de Justiça de habeas corpus e mandados de segurança criminais, decorrente da aposentadoria do Dr. Ricardo Prado Pires de Campos. Pela ordem, lista anexa. Pela ordem. Pois não.
Eu, quando vi esse item na pauta, me veio à cabeça a reunião que nós tivemos com o Conselho Nacional do Ministério Público aqui e a sua, o seu relatório preliminar com relação a esse fato. E eu queria trazer ao colegiado a preocupação de que estaríamos nós a afrontar a determinação do Conselho Nacional do Ministério Público neste item ou não. Bem, nós temos, inicialmente, nós temos uma regra aprovada pelo órgão especial do Colégio de Procuradores em relação à movimentação da nossa carreira na segunda instância. Essa regra está, ela tem vigência plena e o relatório da Corregedoria Nacional, ele é apenas um relatório inicial em que as questões que estão sendo trazidas serão debatidas tanto pelo órgão especial quanto possivelmente no próprio plenário daquele colegiado do CNMP. Por ora, o que nós temos é uma regra que diz que vagando cargos de procuradores, eles devem ser colocados em edital de transferência para que aqueles que estejam, que tenham interesse em se remover de procuradoria, possam fazê-lo. E dentro desta regra que tem vigência é que está sendo colocado, e outros tantos cargos de procurador que estão vagando estão sendo colocados para transferência, porque esta é a regra que nós temos que obedecer neste momento. E não temos ainda definitividade com relação ao estabelecido pelo Conselho Nacional? Não, isso aí, inclusive, foi objeto de contraposição da Procuradoria-Geral em relação ao relatório final, ao relatório preliminar da Corregedoria Nacional, justificando especificamente em relação à Procuradoria, que como é o último degrau da carreira e como as pessoas ascendem a esse degrau da carreira muitas vezes e ficam por anos, porque a carreira também está parada, certo? Ficam por anos em determinadas procuradorias, ou mesmo se promovem para uma procuradoria com a intenção de trabalhar em outra. Então, essa é uma regra que contempla esse tipo de coisa e que hoje está em vigência. Eu até queria esclarecer. Nós apresentamos impugnação, na verdade não é impugnação, é uma defesa, né, em relação ao relatório preliminar, defendendo tudo aquilo que fazíamos. Conversei com o senhor Corregedor Nacional, dizendo que não se trata nada, nenhuma questão específica em relação à Corregedoria, nem ao Conselho Nacional, mas sim uma defesa daquilo que fazemos, porque sempre entendi, todos entendemos, que fizemos dentro das regras da legislação, corretamente. E essa questão ainda vai ser colocada no plenário do Conselho Nacional, então ainda há um tempo para, e tanto tempo para aplicação, quanto tempo para discussão, né? O assunto ainda não tá fechado, né? Então nós podemos continuar fazendo até que se decida. Obrigado pelo esclarecimento. Bem, a Comissão de Movimentação na Carreira para o cargo de procurador, 19º Procurador de Justiça da Procuradoria de Justiça de Habeas Corpus e Mandados de Segurança Criminais, decorrente da aposentadoria do Dr. Ricardo Prado Pires de Campos, indica a doutora Valderez Deus de Abude, que é a mais antiga dentre todos os inscritos para a transferência. Todos estão de acordo? Feita a transferência, então, conforme relatório do senhor secretário. Item 4 da pauta. Solicita um cômputo de tempo do serviço público para fins de critério de desempate em lista de antiguidade. Interessados, doutores Daniel Zulian, promotor de justiça de Águas de Lindóia. Protocolado protocolado 13.984/19. Relator é o conselheiro doutor Eduardo Del Campo. E também interessado, doutor Murilo Arrigueto Pérez, que é o terceiro promotor de justiça substituto da segunda circunscrição, que é São Bernardo do Campo. Protocolado 13.140/19, relatora é a conselheira Ana Margarida. Com relação ao voto do conselheiro Eduardo, tendo em vista que ele está justificadamente ausente, ele vota pelo acolhimento do pedido, porquanto as informações prestadas pelo CRH
São no sentido de que foram averbados esses tempos, foi averbado o tempo dele de Ministério Público do Rio Grande do Sul, no total de 1.260 dias, foi averbado na sua, para todos os fins, no seu prontuário. Portanto, também serve para, como tem entendido, inclusive, a assessoria jurídica de Vossa Excelência, que se é para todos os fins, é inclusive para questão de desempate na lista de antiguidade. Então, ele vota pelo acolhimento do pedido. Doutora Ana? No caso desse protocolado, o doutor Murilo Arrigeto Pérez, ele impugna a lista de antiguidade, ano base 2018, e ele pretende a alteração da sua posição na lista, considerando como tempo válido o serviço público prestado junto ao Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. Essa pretensão foi avaliada pelo CRH e ele já teve, então foi averbado esse tempo em que ele pleiteia que fosse computado, num total de 1.185 dias. Contou com a aprovação da diretoria-geral, com base no artigo 194 da Lei Complementar 73493. É um período de 24 de outubro de 2012 a 21 de janeiro de 2016. Então, eu voto pelo acolhimento do pedido. Pela ordem. O pedido dele é para que seja alterada a posição dele na lista de antiguidade? Sim. Ele ainda é promotor de justiça substituto? Deixa eu ver. Eu acho que não. Em trânsito inicial. Ah, tá em trânsito inicial. Porque aqui consta o promotor de substituto da segunda circunscrição, São Bernardo do Campo. Que se ele ainda for substituto, ele não pode ter alterado a posição dele na lista, porque a lei orgânica é clara. Na verdade, aqui a manifestação da diretoria-geral fala em promotor de justiça substituto. Mas isso em julho de 2016. Ah, sim. Possivelmente ele já tenha sido promovido. E aqui ele está em Eldorado. Ah, ele é promotor de justiça de Eldorado? Então, eu concordo com o voto da relatora. Que já é uma de 2019, do CRH, uma manifestação do... Tem como checar? É Murilo Arrigueto Pérez. A gente já faz uma checagem aí. Com dois R's. Pérez com Z. Murilo M.U. Eldorado. Inicial. Certo. Ok. Então, todos estão de acordo? Estão aprovados os pedidos nos termos dos votos dos senhores relatores. Item quinto da pauta, pedido de afastamento formulado pelo Dr. Manuel Sérgio da Rocha Monteiro, segundo promotor de justiça auxiliar de Taubaté, para realizar curso de pós-graduação lato sensu promovido pelo INSPER durante um ano e meio, às sextas-feiras a cada quinzena. Protocolado 14.549/19, relator conselheiro Rochel. Pois não, senhor presidente, eu vou ler parte da ementa, tendo em vista que Vossa Excelência já antecipou o conteúdo aqui. Então, o local, o período e o dia da semana. Requerimento formulado por promotor de justiça postulando autorização para realizar curso de pós-graduação lato sensu do INSPER. Requisitos previstos no artigo 170 do regimento interno deste conselho, preenchidos. Parecer favorável da corregedoria, voto no sentido do deferimento do pedido. Todos estão de acordo? Sim. Deferido o pedido, nós temos o voto do relator. Item 6 da pauta, apresentação de cópia da dissertação de mestrado apresentada na Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, sob o título Modelo de Atuação Preventiva, a Promotoria Comunitária,
Interessado, doutor Arual Martins, 6º Promotor de Justiça do 3º Tribunal do Júri, protocolado 15.661/19, relator conselheiro Rochel. Passou pela ordem. Esse caso foi distribuído para mim inicialmente, mas eu declinei porque eu fiz parte da banca. Eu me senti um pouco, não fiquei à vontade, e eu vou ter que me abster aqui, já de plano, porque... Razões óbvias. Doutor Anual Arão Martins, 6º Promotor de Justiça do 3º Tribunal do Júri, encaminhou cópia da ata e exemplar da defesa de dissertação do mestrado, apresentada à Faculdade de Direito da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, intitulada Um Modelo de Atuação Preventiva, a Promotoria Comunitária. Levando-se em conta que não houve pedido de afastamento para a frequência ao curso, eu fiz três considerações aqui que eu submeto ao Conselho. Remessa do exemplar da dissertação Biblioteca Central do Ministério Público, por analogia ao artigo 68, parágrafo 4º, inciso 3, do Regimento Interno do Conselho Superior. 2. Remessa deste expediente à Corregedoria Geral para análise e providências julgadas cabíveis com relação ao segundo parágrafo do requerimento formulado pelo Dr. Arual Martins. Entre parênteses, apostilamento do título em seus assentamentos funcionais. E pedir a inclusão na pauta de hoje. Então, eu explico. Ele fez, elaborou a dissertação de mestrado e não solicitou afastamento, fazendo uso daqueles 30 dias que a lei permite. Quem solicita o afastamento tem que cumprir os requisitos do artigo 68, parágrafo 4º, 3º. Que é encaminhar 2 exemplares, enfim, fazer uma prestação de contas em função do afastamento. Como ele não pleiteou, e agora, na verdade, o ponto central do pedido dele é o apostilamento do título nos assentamentos, que me parece que foram mais adequados, é o da corregedoria. E como ele encaminhou uma cópia da dissertação para nós, a minha proposta é de que essa cópia fique na nossa biblioteca. Todos estão de acordo? Sim. Maravilha ter o trabalho todo na nossa biblioteca, é sempre importante. Tudo bem, aprovado. Então, nós temos o voto do relator. Item 7 da pauta, embargo de declaração referente ao inquérito civil, número 14.0276.000513/2016-6, interessada à Promotoria de Justiça de Guaratinguetá. Aqui, o número protocolado 12.853/19, o relator é o conselheiro Giuliotti. Embargos de declaração, o regimento interno do Conselho Superior do Ministério Público não prevê interposição de embargos declaratórios contra decisão de turma que homologa a decisão de arquivamento de inquérito civil. Logo, o recurso manejado contra tal decisão carece de amparo legal e, por conseguinte, não merece ser conhecido. A rigor, não há previsão regimental de recurso contra a decisão de arquivamento de inquérito civil, nem sequer de interposição de embargos declaratórios contra a decisão de turma que homologa tal decisão. Porém, tendo em vista o respeito ao princípio da ampla defesa e a preocupação em não permitir que demandas que aportem nesse colegiado não sejam devidamente analisadas, determinou-se a atuação apenas para que fosse possível, de alguma forma, documentar os presentes embargos de declaração e formalizar a decisão que segue. Logo, como foi dito acima, o recurso manejado contra a decisão carece de amparo legal e, por conseguinte, não pode ser conhecido. Ademais, não se constata qualquer ambiguidade, obscuridade, contradição ou omissão na respectiva decisão, que, inclusive, já atendeu o pedido do recorrente ao determinar que o promotor de justiça analisasse a necessidade de eventual aditamento da inicial da ação já proposta. O objeto deste inquérito, instaurado pelo 5º Promotor de Justiça de Guaratinguetá, é o mesmo objeto da ação proposta pelo 1º Promotor de Justiça de Guaratinguetá. Como já há uma ação referente ao mesmo objeto, o promotor arquivou e remeteu para cá. Nós, por cautela, remetemos ao 1º promotor para ele ver se é caso de aditamento ou não. E a ação está proposta, eu tive cuidado de tirar uma cópia da ação, contra 25 pessoas. E o objeto deste inquérito, de fato, está naquela ação.
Mas, por cautela, eu mandei, o Conselho enviou cópias deste inquérito para o primeiro promotor para ele ver se é caso de aditamento ou não. Nós homologamos e ele embargou desta decisão. O relator? Então, aprovado por unanimidade, nós temos o voto do relator. Item 8 da pauta, pedidos de autorização para residir fora da comarca. Interessados, doutores Walter Luciano Lelis Júnior, promotor de justiça de Teodoro Sampaio, protocolado 6.887/19, relatora conselheira Ana Margarida, Nina Ribeiro de Aquino Beggs, promotora de justiça de Cabreúva, protocolado 13.269/19, relator conselheiro Rossini, Maria Paula Machado de Campos, promotora de justiça de Itupeva, protocolado 11.599/19, relator conselheiro Eduardo Del Campo, Tiago Henriques Bernini Ramos, primeiro promotor de justiça de Ibiúna, e Diego Rafael do Amaral Montanheiro, protocolados 102.830/18 e 8.891/19, relator conselheiro Juliotti. Karen Maslum, segunda promotora de justiça substituta da 44ª circunscrição, que é Guarulhos. Laís Fernanda Silva, promotora de justiça de Viradouro. E Ana Paula Moreira Matos, promotora de justiça de Vargem Grande Paulista. Protocolados 10.001/19, 11.380/19 e 14.122/19, relator conselheiro Sabella. Indago dos senhores relatores se todos estão favoráveis aos pedidos. E indago dos senhores conselheiros se todos estão de acordo. Portanto, aprovados os pedidos de autorização para residir fora da comarca, nós temos os votos dos relatores. Vamos vir aqui rapidinho, por favor. É Ivanese, sei lá, Ivanese, obrigado. Indago dos senhores conselheiros, tem mais algum assunto? Tem? Então vamos aguardar um pouquinho. É só lá, estou pedindo, de todos que se aposentaram. Como está? Esqueci disso aí, eu ia fazer tudo de manhã, esqueci. Para a gente fazer um pouco de lembrança. Mas eu vou fazer uma explicação a respeito disso. É, senhor presidente, pela ordem, nós temos já aptos 3 cargos. Só um minutinho. Nós temos já 3 cargos que foram colocados para transferência na Procuradoria Criminal decorrentes de aposentadoria, e esses 3 cargos já estariam aptos para serem colocados em concurso. Mas como nós temos mais 2 que saíram hoje e mais 2 que saíram no sábado, que já estão em processo de transferência também, eu pediria ao colegiado para que a gente possa aguardar na próxima... a próxima reunião do Conselho para colocar em concurso esses cargos para provimento por promoção. E passo aqui a mão do senhor presidente, o nome de todos os nossos colegas que se aposentaram nos últimos dias aí, para que seja feita alguma proposta. Bom, primeiro, uma moção, né, de parabenizar, né, os colegas todos, em nome da instituição do Ministério Público, pela brilhante carreira, por tudo aquilo que realizaram em favor de nossa instituição. Então, para registro, doutora Joseli Mara Litrenta, de Oliveira Donato, doutor Gabriel César Zacaria de Inelas, doutor Fernando José Marques, doutor Fernando José Yamaguchi Dober e doutor Ludiero Francisco Sabella. Também aposentados... doutora Ana Cláudia Matos Quaresma e Silva, doutora Mara Silvia Gazi, doutor João Bosco da Encarnação. Também doutor Mário Pedro Paes, doutora Ana Luísa Schmidt Lourenço Rodrigues e o doutor Darcy Ribeiro. Então, colegas, né, os quais todos temos... 11. 11 colegas aos todos. Aposentado 12.
questão das aposentadorias que a gente ficou de conversar. É, não, eu tive ontem... Ou melhor deixarmos para outra reunião. Não, a questão da Previdência, né, ela está sendo debatida. Enfim, eu não sei quais são os motivos. Alguns conversaram comigo e tem motivos pessoais da aposentadoria. Né, e aí é uma questão pessoal de cada um decidir o seu momento. Outros eu não sei exatamente, não conversaram, então não sei quais são os motivos. Se for a questão previdenciária, é muito cedo ainda para qualquer demanda, oposição. Eu reitero aqui, por sugestão do Dr. Sabella, a Associação e a Procuradoria-Geral estão montando um grupo conjunto para acompanhamento, e tudo aquilo que fosse sendo desenvolvido, né, pela reforma, né, pelos movimentos da reforma, vão ser aqui trazidos e trazidos para a classe. Então, se for esse o motivo, parece prematuro. Né? Muitos conversaram comigo, tem motivos pessoais mesmo para aposentadoria. Se me permite, o que chama atenção é que estão todos procuradores da Procuradoria Criminal. Isso nos leva a uma reflexão de realmente do absurdo excesso de trabalho, né? Das procuradorias, uma grande perda também para a Procuradoria Criminal, porque a Valdereis, uma procuradora das mais combativas também, e todos os que estão aqui, os que foram mencionados, todos saindo da Procuradoria Criminal em razão realmente do excessivo trabalho e, enfim, que eu acho que também demanda uma reflexão muito profunda de todos nós aqui para que a gente possa, de alguma forma, avançar. Eu sei que a Procuradoria também está bastante envolvida nisso, desde a necessidade de mais estrutura, analistas, talvez se debater aí a necessidade de abertura de mais cargos, não sei se é a melhor solução realmente. Eu acho que sempre é melhor com mais analistas, as estruturas. Não sei, aí eu acho que é algo que está na reflexão de todos nós, isso eu não tenho dúvida, mas que eu acho que a gente precisa cada vez mais aprofundar e talvez chegar aí a algum denominador comum, algum tipo de solução para essa situação. De fato, nós propusemos já ao órgão especial várias soluções que vão de criação de cargo até aumento da estrutura. Vamos aguardar quais são as deliberações aí para a Procuradoria Criminal, que de fato passa por um período de excesso e de volume de trabalho. Muito bem, podemos encerrar então? Então podemos encerrar esse primeiro momento da reunião, aguardando o retorno à tarde para julgamento dos processos.